Sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer mais uma decoração natalina. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que amiga, deixa o seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. Sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê, pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo, né? Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram, né? Eu já dei uma adiantada aqui nas peças, até para o vídeo não ficar tão longo, né? E vou vir fazendo aqui a montagem. Vou utilizar minha amiga cola instantânea, minha fiel de todos os trabalhinhos aqui do canal. Como eu falei com vocês, né? Eu já dei uma sombreada aqui nas minhas peças, né? Utilizando o giz pastel. Vou vir aqui fazendo a colagem. Primeiro colar aqui o bigodinho dele. Já tenho vários outros trabalhinhos aqui no canal também, né, de Natal. Eu vou estar deixando o link para vocês aí na descrição do vídeo. Eu vou vir fazendo aqui a colagem. Pessoal, eu já trouxe a pintura do rostinho do meu Papai Noel aqui pronta, até porque eu já tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensino. Eu vou deixar também, para quem quiser ir lá dar uma olhadinha, ver como é que eu faço, o link na descrição do vídeo. Vou colocar o bigode de um lado do outro. Ó, o rostinho dele, como é que ficou? Rostinho assim, né? Agora eu vou vir com essa partezinha aqui que é do gorro. Vou aproximar aqui e vou vir aqui pra tá unindo essa partezinha vermelha aqui na parte aqui do rostinho dele. Eu vou colar essa tirinha aqui, ó, esse acabamento aqui. Vou passar a cola aqui e aqui, ó. Vou vir colando aqui. Pessoal, as medidas, né? Esse molde aqui é o mesmo molde do outro trabalhinho que eu fiz aqui, da plaquinha, né, de natalina, né? É o mesmo molde, só que aqui eu utilizei medidas diferentes, né? Porque como esse daqui é um trabalhinho maior, as medidas... Pega aí pra mim, pra eu mostrar. Ó, é o mesmo molde, né, do rostinho que eu trouxe aqui no canal, ó. É o mesmo molde, é o mesmo rostinho, né? Aqui ele tá o corpinho todo, aqui é só o rostinho. Só que aqui o molde é pequenininho e esse daqui eu ampliei, ó. Esse trabalhinho aqui foi o nosso trabalhinho de Natal. Vou deixar ele aqui no cantinho pra vocês. Ó, como é que ficou o rostinho do nosso Papai Noel. Ficou assim, ó. Agora eu vou vir aqui, ó, colando essa partezinha aqui. Né? Vou vir colando aqui também o detalhezinho aqui que eu cortei no... no EVA com glitter, né, pra dar um acabamento. Aqui, se vocês quiserem também fazer a touquinha, né, o gorrinho, ou até mesmo essa parte daqui no EVA com glitter, né, é opcional. Aqui eu optei em fazer tudo sem glitter, mas quem quiser fazer, fique à vontade. Vou colar aqui, ó, pra dar acabamento. Vou vir aqui com esses círculos aqui, ó, vou vir colando aqui também pra dar acabamento. O EVA com glitter, pessoal, ele demora um pouquinho pra colar, então vocês aguardem um pouquinho. Agora eu vou vir aqui fazendo a colagem, né, da mãozinha, do bracinho dele, né. Vou botar aqui a luvinha. Deixa eu centralizar aqui primeiro. Como é que vai ficar aqui, né, pra não colar errado. Vou ser pra dentro, né. Vou sombrear aqui, porque eu sombrei do outro lado. Você centraliza direitinho a mãozinha dele, né? Pra ficar com do lado certo. Ficou
ó, sombreei aqui, né? Agora eu vou vir, ó, colando aqui para dentro, né? Para os dois dedinhos estão unindo aqui dentro. Vou passar a cola aqui também. Cola aqui no bracinho e vou vir colando essa partezinha aqui. Essa parte aqui é do bracinho, ó. Bracinho dele. Agora eu vou vir fazendo o mesmo procedimento do outro lado. Passar um pouquinho de cola aqui. Um pouquinho de cola aqui. Eu dou um espaço aqui, tá, pessoal? Pra vir colar aqui, ó. Pra estar unindo. Ó, os dois bracinhos prontos. Eu não vou estar colando o bracinho aqui agora na minha peça. Por quê? Porque eu vou vir dando acabamento aqui na minha peça, né? Eu vou colar esse Papai Noel aqui no EVA na cor preta. Né? E outra coisa, eu vou ter que estar vendo ali como é que vai ficar na minha porta, né? Pra eu poder centralizar direitinho, né? Aqui aonde vai ficar o bracinho direitinho. Mas esse procedimento, eu vou fazer o quê? Eu vou centralizar ali na minha porta, vou ver direitinho aonde tem que ficar o bracinho, vou colar e depois disso vou passar a cola e vou colar no EVA na cor preta para dar o acabamento, né? Aí eu volto mostrando para vocês como é que ficou coladinho o Papai Noel. Enquanto isso, vou deixar ele aqui reservado. E eu cortei também aqui, ó, essas letrinhas escrito ro, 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 né? E fiz o gorrinho também. Eu vou estar mostrando pra vocês como é que eu fiz aqui. Ó, eu sombreei, né, toda a peça. O gorrinho aqui, ó, vou passar um pouquinho de cola aqui. Vou vir unindo aqui, ó. Vou passar a colinha aqui também, ó. Ó, o gorrinho ficou pronto. Aqui na palavrinha, eu colei um aqui no O, um no H, e agora eu vou colar no O. Geladinho. Você pega um pedacinho de EVA branca ali pra mim? Pra dar o acabamento aqui, né, pra representar que é a neve, pode ser qualquer pedacinho, pequenininho, esse pedacinho mesmo. Pode ser. Ó, aqui eu vou vir pra dar o acabamento aqui da neve, eu vou vir fazendo movimentos de vai e vem, ó. Maior, menor. Ó, só pra dar um acabamentozinho aqui pra eu poder colar pra representar a neve. Aqui, ó. Não sei se dá pra ver, dá pra ver? E agora eu vou vir passando aqui a cola e vou vir colando aqui. É assim que eu faço pra representar a neve nas minhas letrinhas. Olha como é que fica. Agora eu venho aqui, ó, corto o excesso, tiro todo o excesso, vocês na casa de vocês aguardem a cola secar, isso daqui acaba com o nosso corte, né, vou tirar aqui, ó, ó, tirei todo o excesso, agora eu vou vir fazendo o quê? Vou pegar aqui meu EVA na cor preta, vou pegar meu EVA aqui na cor preta e vou vir colando aqui, né? Passar a cola aqui. Não bota no fogo, não. Ó, aqui vou vir colando aqui. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou cortando todo esse excesso. Deixando uma pequena margem, né, que eu acho que fica bonito. Ó, você vai vir fazendo esse procedimento aqui em todas as letrinhas. Isso aqui também é opcional, tá, pessoal? Quem quiser fazer pode estar fazendo. Eu quis fazer porque eu achei que ficou diferente. Tirando todo esse excesso. O mesmo procedimento que eu estou fazendo aqui, eu vou vir fazendo também no Papai Noel. Só que primeiro eu vou centralizar os bracinhos dele. Ó, feito aqui,
já fiz, né? Agora eu vou vir aqui com a tinta PVA. Abri. Vou vir com a tinta PVA e vou vir fazendo os pontos de luz aqui da minha peça. Palitinho de churrasco, fazendo aqui uma estrelinha. Ó, vai ficar assim, ó. Vou mostrar essa daqui, já tá seca pra vocês. Vai ficar assim, ó. Agora eu vou fazer o que, pessoal? Eu vou dar uma pequena pausa aqui, vou centralizar o meu Papai Noel ali, né, direitinho na parede, pra me ver como é que eu vou colar aqui os bracinhos dele, né? Mas é bem simples, ó. Eu vou centralizar ali na minha porta e vou passar a cola aqui e vou colar aqui, ó. Vou colar o bracinho dele, entendeu? Aí já volto com essa parte aqui já adiantada. Eu vou já voltar com ele colado, né, o bracinho, e ele já no EVA preto pra acabar, pra ficar, o vídeo também não ficar tão longo. Meu amigo, voltando aqui, né, o que que eu fiz, né? Eu já colei, já posicionei o bracinho no lugar certo, né? Já colei, já no EVA na cor preta, já tirei o excesso, né? E pra não voltar o vídeo de novo, eu já voltei já com ele na parede, né? Ali na minha porta, né? O que que acontece? Eu colei as letrinhas, do jeito que vocês estão vendo aí no vídeo, né? E a respeito das estrelinhas e o escrito Feliz Natal até o floquinho, eu já tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensinei a fazer isso daí. Quem quiser o molde, essas coisas assim, é só entrar no vídeo, né? Eu vou estar deixando o link da minha playlist de Natal aqui na descrição do vídeo, pra quem quiser. Até da rena ali, né? Que também tá na gravação aí, pra quem quiser. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei fazer esse trabalhinho, ficou muito lindo, né? Um trabalhinho diferente, né? Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!